Boa noite. Quando eu era criança, ouvia muitas histórias do tempo que minha avó era moça. Foram lendas que eu nunca mais me esqueci e que ainda me pergunto se existe alguma verdade nas coisas assustadoras que ela me contava. Eu me chamo Juvenal e sou de Bom Jardim, Goiás. Sou casado e tenho dois filhos. Todos já me ouviram falar as mesmas histórias que eu ouvi, tanto do meu avô quanto da minha avó. Eu ouvia coisas de todo tipo, como pessoas que viravam em lobisomem e lugares encantados. Hoje em dia, eu sinto falta de como era no nosso tempo e vejo que as pessoas não acreditam mais nessas coisas, apesar de eu achar que elas existam. Minha mãe e meu pai me criaram na casa de meus avós e era um lugar muito bonito. Tinha árvores por toda parte e eu só via a cidade quando meu pai me levava para comprar alguma coisa, o que era muito raro. A gente morava em uma casinha humilde na serra, mas não faltava nada até onde eu lembro. A noite era assustadora porque tinha muito barulho estranho e bichos que costumavam rodear nossa casa. Naquela época existia uma lenda de um jovem que foi amaldiçoado por maltratar seus pais, e meu avô garantiu que viu ele. Em noite de lua cheia, diziam que quem passasse pela única estradinha que tinha na serra podia correr o risco de encontrá-lo e se assombrar. Meus avós são de Barra do Garça, Mato Grosso, e moravam na serra quando essas coisas aconteceram. Eu ouvia a mesma história tanto de meus avós como de gente que morou por ali naquela região há tempos atrás. Antes mesmo de muitos chegarem no lugar, morou uma família do outro lado da serra, a quem todos atribuem esta lenda. Era uma simples cabana em que viviam o senhor, sua esposa e mais três filhos homens. Todos os dias, o senhor saía para trabalhar e levava seus filhos para o ajudar nas suas tarefas. Porém, se falava que o filho mais velho era preguiçoso e desobediente, praguejava sempre contra seus pais para não obedecê-los. Às vezes mentia e passava horas escondido no meio do mato para não participar do serviço. Sua mãe ainda tentava mudar seu comportamento, o advertindo sobre seus atos e palavreado atrevido. Mesmo assim, ao invés de seguir seus conselhos, ele se desfazia de sua mãe com desprezo, dizendo que tudo aquilo era besteira. Certa vez, sua mãe o flagrou desrespeitando um altar que ficava nos fundos da casa e ralhou com ele por causa daquela atitude. O rapaz estava selando umas pontas de corda nas velas que havia acendido aos pés de uma imagem. O jovem respondeu com um desaforo e disse que iria jogar aquelas coisas tudo fora, pois se não lhe serviam para selar as cordas dos animais, então para que serviriam? O tempo passava e ele ficava cada vez mais desobediente e insolente também. Não ajudava mais seu pai nas tarefas diárias e desrespeitava constantemente sua mãe. Porém, em uma noite, sua mãe sentiu pela falta de sua imagem de São Jorge e procurou por toda a casa antes de perguntar para o rapaz se ele a havia visto. A senhora questionou seu filho, que mentiu dizendo que não sabia do que ela estava falando, e saiu com uma bolsa avisando que iria em uma festa. No caminho, todos juram que o jovem levava a imagem de sua mãe escondida na bolsa, e quando alcançou o caminho do açude, a jogou fora. No meio da mata, bem por cima da cerca e das árvores, e seguiu seu caminho para uma diversão que estava acontecendo em outra localidade. Mas antes de dar meia-noite, contam que todos que estavam na festa fugiram do local porque um vento muito forte derrubou uma parte do clube. Outras pessoas disseram que viram um vulto passar pelo meio do salão e saíram correndo, pois não era coisa desse mundo. Minha avó contava que tudo o que aconteceu na festa
foi por causa desse rapaz. Ela dizia que a sombra procurava por ele e por isso o espantou para bem longe, para que pudesse levá-lo sem que ninguém visse. O jovem correu assombrado com o que aconteceu e ninguém nunca mais o viu. Houve quem dissesse que ele perdeu sua vida debaixo dos escombros, mas seu corpo nunca foi encontrado. No dia seguinte, tudo foi arrumado e não encontraram nem sinal de pessoas soterradas. Tempos depois, começaram a ouvir histórias que o jovem tinha aparecido na estradinha que passava pelo açude. Os relatos eram que um animal muito feio andava de quatro pernas e atacava e perseguia quem passava na estrada à noite. Era um bicho que parecia um cão preto, com garras enormes e que tinha o rosto de um homem. Afirmavam que era o rosto do jovem que havia sumido. Quando o bicho aparecia, falava com a pessoa e pedia para que não corresse, mas quem é que ia querer papo com uma coisa daquelas? Não tinha ninguém que esperasse, e quem viu dizia que era a coisa mais horrível do mundo. Minha avó contava que nunca viu tal bicho, mas que passou por uma experiência que quase perdeu minha mãe na barriga. Ela estava bem pesada por causa da gravidez e nesse dia tinha ido visitar uma tia. Era a casa da tia-avó Glória, que ficava lá perto do Bananal. Eu costumava ir várias vezes quando era pequeno para brincar e gostava muito, porque tem muitos pés de fruta. Eu sei que o percurso é razoavelmente longe. E perguntava para minha avó como ela conseguia ir com um barrigão tão grande. Ela dizia que os tempos eram outros e que nunca achou o percurso longo. O problema foi que ela tinha que cuidar das coisas da casa enquanto meu avô trabalhava na roça. Ela ia fazer essa visita à sua irmã e aproveitar para buscar umas coisas para o seu enxoval. Como caminhava devagar, saiu de casa cedo ainda de tarde, para poder dar tempo de voltar ainda com o sol clareando a estradinha. Mas não teve jeito. Quando foi a hora de voltar para casa, ela perdeu a hora e acabou tendo que sair, já com a escuridão tomando conta de tudo. Em uma parte do caminho, ela contou que sentia que alguém a seguia, mas não tinha nada atrás dela. Olhava para a mata e ouvia os passos de alguma coisa que passava por entre as árvores e esmagava as folhas secas no chão. Disse que quando começou a rezar, ouviu uma voz que disse: "Tenha medo não." Nessa hora, o medo aumentou e ela apressou os passos, mas caminhava com dificuldade por causa da barriga. Era um peso que parecia maior a cada passo e ela ouvia aquela voz falando com ela, pedindo para que esperasse. O momento mais crítico foi quando ela escorregou em um buraco e caiu batendo o joelho no chão. Foi uma dor tão grande que ela não se segurou e gritou por socorro, pedindo para que Nossa Senhora a ajudasse. Quando fez isso, uma gargalhada terrível ecoou perto dela e ela ouviu como se alguém corresse por entre a mata, esmagando as folhas até não ouvir mais nada. Ela jura que quase foi atacada por alguma coisa que a perseguiu na estrada. Minha avó não viu o que era, mas sentia que alguma coisa a seguia e queria lhe fazer mal. Ela sentiu um aperto que a oprimia e sentiu que não podia parar de jeito nenhum. Depois que aquilo foi embora, conseguiu se levantar com muita dificuldade e voltar para casa. Só que depois que chegou, seu joelho travou e começou a doer muito. Ela conta que foi Nossa Senhora que lhe deu forças para voltar para casa. Sua perna ficou bem machucada por causa da queda e ela não sabe como conseguiu voltar. Ela tem certeza que o que a perseguia foi um rapaz amaldiçoado que foi encantado a virar aquela coisa
por causa do que fez com seus pais. Dizem que ele ficará vagando pelas trevas até o dia do juízo final. Boa noite, me chamo Ismael de Souza, tenho 39 anos e moro no estado do Maranhão, mais precisamente em São Luís. A história que contarei aconteceu com meu avô, que se chamava seu Josué, infelizmente já falecido. Mas o que ele viveu há anos atrás nunca esqueceu e nem deixou de relatar para aqueles que quisessem ouvir sua história. Então, fiquem com seu Josué de Souza e a lenda do irmão que carrega o irmão. Eu, naquela época, fui trabalhar fazendo serviço de carpintaria naquela casa onde morava uma grande família, e eles também tinham muitos empregados. Na verdade, antes de ir até essa casa, eu nem sabia que ela existia. Um dia, chegou em minha casa um senhor me dizendo que um amigo seu havia falado de meu serviço, e ele veio pessoalmente me chamar para fazer umas mesas, cadeiras e trocar umas janelas de sua casa, que ficava no interior do estado. Ele me contou que o lugar era longe, e eu cobrei um pouco mais do que costumava, e ele disse que não importava o preço, só queria o serviço bem feito. E combinamos o dia que ele viria me pegar para trabalhar algumas semanas em sua casa. A casa ficava no interior do estado, como eu já havia falado, mas eu não imaginava que era um lugar tão escondido. Você saía da estrada de asfalto e tomava uma de terra por mais de uma hora, e era sempre a mesma vista. Mata a perder de vista de um lado e outro, e lá na frente havia um casarão de telhado antigo, que era onde vivia esse senhor. O lugar ficava no meio do nada, mas era muito bonito e muito bem cuidado também. Havia um grande casarão com escadaria na frente, e eu devo ter contado umas 20 janelas só enquanto subia as escadas com o senhor. Lá dentro era a típica casa dessas antigas que deveriam ter abrigado há anos atrás esses senhores de escravos. O piso era de madeira e as paredes estavam cheias de quadros com fotos de pessoas que com certeza não estavam mais vivas. O senhor do lugar me mostrou onde eu ficaria e depois onde eu faria o serviço. Fui até uma cozinha, onde ele disse que queria uma grande mesa de madeira com cadeiras, e me mostrou também algumas janelas já bem velhas que ele queria que eu desse um jeito. Eu só por cima vi que seria serviço para mais de 20 dias, mas ele me falou que se eu precisasse de ajuda, poderia falar que ele mandaria alguém. Eu falei que sim, e ele mandou chamar um homem que trabalhava em um cercado, e ele se chamava Liduíno, e tinha a mesma idade que eu na época. Pois bem, ficamos nós juntos trabalhando, e aos poucos vi que o senhor do lugar trabalhava vendendo e comprando animais de criação, e todos os dias chegavam animais novos no lugar, trazidos em transportes ou a pé. E também, todos os dias, eram vendidos muitos. O negócio parecia ir muito bem, e eu trabalhava tranquilo com o passar dos dias. Até que em uma noite, já deitado em meu quarto, eu ouvi algo que me chamou a atenção. Na frente da casa, bem afastada, havia uma estrada, depois de uma grande porteira. E era dessa estrada que vinha um barulho muito estranho, como se fosse alguém carregando alguma coisa que fazia barulho. Me pareceu de longe
alguém levando uns pedaços de madeira pequenos que batiam uns nos outros e faziam um som. Mas eu tentei olhar quem estava ali e não via nada além de um borrão distante. Então saí do quarto e acendi um cigarro e fui andando devagar no rumo da porteira, quando ouvi uma voz dizer: "Vá não." Quando olhei, era o meu ajudante, o seu Liduíno, que estava sentado em cima de uma carroça amarrada em um tronco. Eu perguntei se ele tinha ouvido o barulho e ele respondeu que sim, mas pediu que eu não fosse olhar porque era assombração. Eu dei uma risada, mas o homem se manteve sério e eu vi que ele não estava de brincadeira. Então fui até ele, que continuou: "Tem uma lenda antiga aqui, sobre dois irmãos que há muito tempo atrás tiveram uma briga por conta de uma bela moça. O irmão mais velho estava de casamento marcado com uma moça que vivia em uma vila bem afastada, e quando ele queria vê-la, pegava seu cavalo e tinha que andar quase meio dia até chegar onde ela vivia. Mas o irmão mais novo começou a cobiçar a única coisa de valor que o irmão mais velho tinha, e a inveja fez com que ele saísse de casa e esperasse em uma estrada deserta pelo irmão passar, e quando ele passou, o matou e enterrou seu corpo, escondendo em um lugar onde ninguém nunca achasse. Depois começaram os boatos espalhados pelo irmão assassino, que ele tinha outra mulher e com ela devia ter fugido, e a história se espalhou. Quando o irmão ruim tentou algo com a noiva, que agora não tinha ninguém, foi rejeitado, e não aguentando a rejeição, tirou a própria vida. E o encontraram pendurado em uma árvore, mas antes de tirar a própria vida, ele teria dito à família que seu irmão estava morto, e era ele o culpado. Desde então, em noite de lua como essa, se ouve o irmão assassino levando os ossos do irmão morto, que nunca descansa por estar enterrado em um lugar qualquer. O que você ouviu foi o irmão cumprindo a sina de levar os ossos do outro, tentando achar um cemitério onde deixá-los, mas como nunca encontra, tem que voltar antes do amanhecer e enterrar de volta os ossos para cumprir a sina na próxima noite. Foi uma boa história, eu falei para meu ajudante, mas é claro que eu não acreditava nessas coisas, e voltei até meu quarto para deitar. Passados alguns dias, eu não tirava a história dos irmãos da cabeça e até ficava na janela esperando ouvir algo, mas não passou mais. Até que em uma noite estava tão quente que eu não conseguia dormir e vi o Liduíno sentado em cima de uma carroça fumando e fui até lá. Sentei com ele e lá estava bem mais fresco do que dentro do quarto e até brinquei falando que iria dormir ali e ele riu. Ficamos um bom tempo ali de prosa e eu nem vi o tempo passar. Foi quando ouvi novamente o som de algo que batia, como se fosse algo dentro de um saco que batia enquanto alguém corria. Ah, mas dessa vez eu vou ver o que é, eu falei para o Liduíno, que ao ouvir me pediu para ficar onde estava e deixar a sina ser cumprida. Mas eu tinha esperado muito e como não acreditava nessas coisas de assombração, eu pensei que não veria nada, ou veria alguém de carne e osso, e não algo de outro mundo. Corri até a porteira e fiquei olhando a estrada, mas não via nada, só ouvia o barulho. Foi quando tal barulho foi ficando mais perto, e do nada
me bateu uma moleza tão grande nas pernas e uma falta de ar, e parecia que por cima do meu corpo tinha um peso de uns 500 quilos. Eu não sei nem explicar, só sei que eu me deitei dentro de um capim e fechei meus olhos. E só ouvi aquele barulho de gritos que do nada parou bem em frente à estrada onde eu estava deitado de olhos fechados. Não tive coragem de abrir e ouvi aquele som de alguém muito cansado que soltou algo no chão. Então respirou fundo novamente, pegou o que havia jogado e eu comecei a ouvir gritos horríveis que fizeram meu corpo tremer de medo. Então a coisa seguiu seu caminho, só que meu corpo parecia paralisado ali no chão. Eu não conseguia me mexer, não sentia minhas pernas e meus braços estavam tão cansados que eu não tinha forças para levantar. Nem sei por quanto tempo fiquei ali deitado, só senti que alguém me levantou e começou a falar comigo. Quando vi, era o Liduíno com mais pessoas e eles me levaram até meu quarto, e só me lembro disso daquela noite. Acordei no outro dia com meu corpo quebrado. Era como se eu estivesse doente ou algo parecido. Passei aquele dia inteiro assim, e por volta do fim da tarde, o senhor da casa veio falar comigo que eu não me apressasse e levasse o tempo que fosse até melhorar. Depois, o Liduíno veio e logo falou: "Eu disse para tu não duvidar das lendas desse lugar. É coisa de assombração das brabas. Ninguém vai atrás de ver." No dia seguinte, eu voltei a trabalhar e dias depois, quando acabei, senti um alívio em voltar para minha casa e deixar aquele lugar. Desde então, eu não duvidei mais de nenhuma lenda, causo ou história contada de coisas que aparecem quando a noite cai. Eu não desejo para ninguém o que senti naquela noite. Foi pesado, foi ruim e nunca senti tanto medo na vida. Dizem que essas coisas não existem e são só histórias feitas e inventadas. Eu também pensei que fossem, mas tive que sentir eu mesmo e provar como estava errado. Essa foi a história do irmão que carrega um irmão aqui no estado do Maranhão. Também já ouvi falar que existem histórias parecidas, como o filho que carrega o pai, a esposa que carrega o marido e o pai que carrega o filho, todos amaldiçoados a vagar pela terra até o fim dos dias. Boa noite.